Como que o Drake nasceu? Se você assistiu a quadrilogia de Coração de Dragão, você provavelmente já se fez essa pergunta. E hoje vou tentar responder essa pergunta com uma teoria. A nossa resposta pode estar lá no primeiro filme, no próprio Draco e em uma personagem que apareceu somente de relance e que poucos deram importância. Uma personagem que foi intitulada pelo Draco de Aracicatriz, Cicatriz, e a partir daqui vou começar a teoria. A nossa resposta pode estar lá no primeiro filme, no próprio Draco e em uma personagem que apareceu somente de relance e que poucos deram importância. Um dragão fêmea que foi morta pelo Boven e intitulada pelo Draco de Ara Cicatriz, e a partir daqui vou começar a teoria. Draco conhece uma dragão fêmea, que por ter uma cicatriz ele a chama de Ada Cicatriz, os dois passam muito tempo juntos já que não há mais outros dragões naquela região para eles socializarem. Os dois ficam muito amigos e têm até um relacionamento amoroso, mas ficam uma boa parte do tempo separados para ficarem mais seguros dos matadores de dragões. Um dia, a da cicatriz botou um ovo, mas sabendo que estava sendo caçada, para a segurança de seu ovo escondeu na caverna do dragão que ela mais confiava. Draco A da cicatriz acaba sendo caçada e morta por Bowen, mas seu ovo continuou chocando na caverna de Draco até os acontecimentos do segundo filme da quadrilogia e nascer Drake. Espero que tenha gostado da minha teoria. Se gostou, dê o um like no vídeo, comente a sua opinião e compartilhe o vídeo para quem se interessa pelo assunto. Eu agradeço.